Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Eu tava navegando aqui na internet e dei de cara com um filme, parece que é um filme, um seriado, sei lá, dizendo assim, Cidade dos Homens. Já pensou uma cidade só de homens? Bom, seus balões, não seria nada agradável. Porque nós, homens, homem que é homem, né? Eu tô falando homem, que realmente é homem. Porque existe uns homens genéricos aí também, né? Que diz que é homem e não é homem, na verdade. Aí eu imaginei que, poxa, uma cidade só de homens, cara do céu. Eu não queria viver nessa cidade, não. Pra quem não sabe, né? Pra quem não sabe, eu... Quando fico muito perto de um homem, dá choque. As minhas brincadeiras mesmo com alguém é sempre na palavra. E aí, balde? E aí? Sempre na palavra, nada de ficar cutucando, cutuca daqui, cutuca de lá e pega na bunda do outro. Tem muitas pessoas que gostam desse tipo de brincadeira, né? De ficar triscando no outro. Dizer, isso é coisa de balde, isso é coisa de balde. Eu não gosto desse tipo de... Apesar de eu ter apelido de balde, mas não sou balde, tá? Então eu não gosto desse tipo de brincadeira, não. Minha brincadeira é com palavras, piadas, essas coisas assim. Mas já fica cutucando. Ei. Já peguei isso, moço. Ah, pega a bunda pra mãe, porra! Você não fica cutucando aqui, cutucando ali. Para, né, meu filho? Bora ser homem nessa porra. Não, e o mais engraçado é que tem amigos que só sabem falar triscando a gente. Ei, que é? Fala um negócio. Fala, moço. Eu uso com o ouvido, não precisa ficar me cutucando, não. Hein? E aí? Mas que diabo tu tem nessa mão, moço? Não sabe falar sem triscar, não? Não, bicho, é pra prestar atenção. Ai, Deus, ó.